gente vai dar uma volta aqui no Walgreens, que é uma farmácia, talvez seja a farmácia mais famosa aqui dos Estados Unidos, e tem um pouquinho de tudo, é meio que um mini supermercado. Aí a gente vai comprar umas bebidas, umas águas e alguns acessórios aqui que a gente precisa pra viagem. Deixa eu ver quanto tá. Vou mostrar o valor do Red Bull pra vocês. Convertendo, Red Bull aqui até que é mais ou menos o mesmo valor. Deve ser até um pouquinho mais caro se for comprar no supermercado. Só. Olha aí, pessoal, esse aqui também vai pra Júlia. Cara, aqui um pacote de cookies top, gostoso. Olha quanto é. Naquele restaurante lá do shopping. Caríssimo, vou nem comentar o valor, né? E esse aqui é o original, né? Vai ser o nosso café da manhã de amanhã. Pessoal, uma dica importantíssima para quem vem pra cá, pra Orlando. Comprem água sempre na farmácia ou num supermercado. A gente tá pagando 6 dólares por 24 águas de 500 ml. No parque, só uma água custa em média 3 a 4 dólares de 500 ml. Então é muito importante que vocês peguem, guardem e levem para os parques também e deixem no hotel. R$14,99 o pacote de 12. Olha aí, pessoal, o que mais tem aqui é compre um e leve o outro de graça. Ó, tudo isso aqui. Armação de 25 dólares. Já com lente. E aqui tem os graus. Tilenol, ibuprofeno, medidor de pressão, termômetro, tudo tem aqui. Vocês acham que é brincadeira, mas esse remédio aqui é muito bom, ó. Eu vou fazer que nem aquele esquema da Best Buy. Vou passar a máquina em alguns produtos para vocês verem o valor. E vocês tiram suas conclusões aí, beleza? Down for the long run now. Red Corvette and my drop top down. Calling up my digits in my Motorola. And I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out in Fairfax, going hard in the pit, yeah. Yeah, I still ball in the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something is wrong with the way, and I don't know why. Why? Mala aqui também. Olha o valor da mala, R$64,99. Capa de chuva, R$3,99. Pochete, travel acessories. Balança aqui, ó, pra vocês pesarem a mala antes de viajar pra não dar excesso. Cadeado, vou precisar de um cadeado desse. R$3,99, R$6,99, R$5, protetor labial. Pra mulherada aí, ó. É isso aí, pessoal, tem muita coisa aqui, tem roupa, mala, eu já falei, tem coisa de mulher aqui, ó, na parte de escova, de limpeza de pele, barbeador, maquiagem, tudo isso aqui tem aqui no Walgreens, é uma farmácia muito completa. E aí, pessoal, mais um dia.
muito cansativo, muita correria, mas graças a Deus deu tudo certo. Espero que vocês tenham gostado aí. Lembre-se, viu? Por favor, dá aquela voadeira no like, do joinha e compartilhem com o máximo de pessoas que vocês conseguirem aí, pra dar uma força aí pro meu canal. Beleza? Obrigado aí. Qualquer coisa, pode falar aí na descrição que eu vou responder. É isso aí. Falou!